Fala, galera, tranquilo? Essa aqui foi a primeira música que eu toquei da banda Foo Fighters. E hoje eu tô aqui pra te ensinar o baixo da música The Best of You. E se você tá vindo do Academy, essa versão aqui vai ser a completinha igual o Nate toca, beleza? E o Nate é famoso por tocar baixos de precision com paleta. Então eu vou usar meu Tajima TPB4, que já tá afinadinho, e as paletas da Adario Black Ice de 1.10mm, que é a que eu mais gosto. Além deles, eu tô com o Best Plus da Furman, com essa configuração aqui, ligado o tempo todo, para ajudar a definir o som e dar um temperinho a mais. I've got another confession to make. I'm your fool. Everyone's got their chains to break. Holding you. Where you born to resist or be abused? Is someone getting the best, the best, the best, the best of you? Is someone getting the best, the best, the best, the best of you? Are you gone? A linha de baixo dessa música é mais direto, com muitas colcheias, mas com desenho melódico bem legal. Mas aqui, deixa eu te perguntar, ficou alguma dúvida? Você quer aprender essa mesma música com
todos os detalhes e dicas para conseguir tocar tudo, é só clicar no link aqui da card ou então no link da descrição que eu vou te ensinar de forma mais elaborada. Beleza? Já sabe, né? Quero saber quais músicas você quer aprender no baixo. É só deixar sua sugestão aqui embaixo. Até a próxima!